Os gols só saíram na segunda etapa de jogo. O Galo abriu o placar com gol de Kinder. Depois, Diego empatou para o Cascavel. Em uma cobrança de tiro livre, Anderson Negão marcou o segundo da equipe sudoestina e garantiu a vitória fora de casa. O jogo da volta está marcado para o próximo dia 2 em Dois Vizinhos, no ginásio Teodorico Guimarães.